Senhoras e senhores, diretamente 5km do Rio de Janeiro. Ó, como que é a nossa turma? Dor aonde? Ciático e na perna. Dor no ciático e na perna. E você, Lu? Todo, no corpo todo. Aqui é o bonde da ambulância aqui, ó. Vambora! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Diretamente do Rio de Janeiro, a Ellie vai fazer 5 no trote, corrida. Eu, a Luciana e a Glória vão fazer andando. Só que tem um detalhe, né? Estamos quanto por cento de bateria, Ellie? 30. A Ellie é 30, eu 22%. Vamos ver o que dá pra registrar aí. Valeu? Bora, bora, Ellie. Sucesso. Fui! Ó, só sobrou a bateria pra fazer isso aqui, ó. Tá entregue, tá entregue, tá entregue. Tá entregue! Paulista pra correr no Rio. Top, ó a camiseta, né? Tranquilo. Agora, ó carioca. Tá com o quê, Lu? Tá com o casaquinho, tá morrendo de frio. Senhoras e senhores, 5K da Maratona do Rio de Janeiro. Glória, Lucy, vambora. Hoje, só caminhada, hein? Só caminhada, tortinho. Vambora, energia! Olha lá! Pé direito! Vambora, vambora, no trotinho! Bora, agora! Cadê? Ah, já foi, já foi, já foi! Passe no pórtico, vem! Vambora! Ah, detalhe, tá acabando a bateria, tá? Vambora! Bora, Glória! Que vista! Glória, esse ano nós não vamos chegar em último, Glória. Não. Esse ano nós não vamos chegar em último. O RJ não vai filmar a gente em último de novo. Não. Vambora. Dois casinhos. 2K, 2K, 2K. Aí, Glória. A gente foi traído, hein? A Luciana falou que é com a gente, ó. Já meteu o pé, tá lá na frente. Tá os 50 metros na nossa frente, hein? Vamos buscar ela, vamos buscar ela. Ô, oh, faz barulho! Eu vim de longe pra vocês, hein? Boa! Valeu, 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 valeu! Zé Cors! Zé, agora! Zé, agora! E ó, quem é preparado é outro nível, né? Tá chegando! Ó, bora! O que que ela trouxe aí? Ó, ó a elegância! Você é maluco! Tu tá maluco! A Glória se empolgou, ligou o turbo, ó. Se empolgou, ligou o turbo. Vambora. Aê, Lu! Chegamos na Lu de novo. Bora, mulher. Porra, maratona do Rio. Quase 3K. Cadê a água? Tá minha? Não, a água? Aê, ó, boa informação, finalmente. Olha aí. Vambora, vambora, vambora! Tá inscrito? Pode conferir! Tá inscrito mesmo? Obrigado, irmão! Tudo que a coração me deu, hein? Vai correr só os 5 ou vai correr mais? Não, só caminhando com a família a primeira vez e nós não vamos chegar no final do RJ esse ano, hein? Não vamos chegar em último! O RJ não vai filmar a gente no final! Bora! Valeu, irmão! Parabéns! Bom trabalho! Bate aí, bate aí, bate aí, ô Glória, Glória. Bate aqui, Glória, tá dando uma força. Valeu, obrigado. Bate aí, amiguinha. Obrigado, toca aqui também, toca aqui. Valeu, obrigado, bom trabalho. Prova rápida, mas cansativa. Fui. A Glorinha cansando, hein. Pensa que tem um show daqui a pouco. Fala, querido professor. Tudo bem? Com sua licença, tudo bem? Tudo boa certo. Tarde a todos, tudo bem? Bom? Bom dia, bom amigo, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Bora, professor, até mais. Valeu! Bora, Glorinha! Nossa senhora! Aí, Lu, agora eu não parava, Lu. Nós não vamos. Ano passado nós chegamos em último, saímos na RJ, esse ano nós não vamos chegar em último. Não vamos, Glória! Água, finalmente! E tem a água ainda. A água não chegava! Essa água não chegava nunca! Vamos, Glorinha, pegou água, Glorinha? Pegou água, Glorinha? Vambora, tá acabando! Tô meio hidratado! Vambora! Ufa, meu! Quase 3,5 chegou a água, hein? Ah, vambora! 5 primeiro!
e lixo sempre que possível. No lixo. Desculpa. Foi mal, atravessei o meu amigo aqui. Vai mal. Não, vambora. Vambora, vambora. Aí, ó. Esse é o esforço de a gente não chegar em último esse ano. Você tá com vontade do quê? Vomitar. Aê! Tá ficando bom isso aqui. Vambora. Aí, ó. Que legal. Do outro lado, a galera aqui trota, fazendo levinho, sem parar. E a turma aqui do Parianda, Parianda. Caminhada, estamos aqui, firme e forte. Vamos chegar também. Bora! Aqui, Lu, vou tirar uma fotinha aqui, Lu. O quê? Acabei de descobrir que tá rolando uma aposta aqui. Eu não sabia. É isso? Tá rolando uma aposta? Você tá de sacanagem. Eu tô no meio de uma guerra e não sabia. Olha só. Olha aí, ó. Quero ver esses últimos 200 metros, hein? Vambora! O jogo inverteu, hein? Faltando 800 metros pra acabar. Agora, a Glória tomou a dianteira ali. A Lu até então estava na frente, sobrando. Ela deu uma quebrada, falou que vai... Ela falou que vai esperar dar no último retorno ali que estamos chegando. Pra ligar o turbo, hein? Vamos ver, vamos ver. Tá emocionante a reta final. Bora, Lu, última reta, ó. Vambora, vambora, vambora. Olha aí, agora ligou o turbo. Tá indo, hein? Vambora, teoricamente, faltando uns 600, 700 metros. E a Lu vindo atrás se recuperando. Bora ali, ó, atrás. Bora, Glória, bora, Glória! Tá chegando! Bora, mulher! É nosso objetivo esse ano. Opa! Nossa, aqui é uma vitória. Pô, amor. Aqui, essa turma de azul. Todos os fiscais de prova. Pra ter que chegar com o número de peito, hein? Vambora. Olha aí, ó. Reta final, tá atrás? Ó, na linha de chegada encontrou os fãs. Quem é o Rafa? Explica quem é o Rafa. É um amigo da família. Aê, ó, tá ali o Rafa, vambora. Bora, bora, vai pra frente agora, concentra. Olha lá, avisando pra Lu ali, ó. Olha lá, a Lu encontrando lá os amigos. Bora, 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 Glória. Vambora, Glória. Agora ligou o turbo. Boa, Glória. Bora, Glória. Muito bem-vindos. Valeu, Glória! Aê, a Lu chegando também! Bora, Lu! Mais uma! Bem! Uhul! Olha aí, a atleta chegou emocionada. Mão no joelho, quase vomitando. Boa! Tá bom no coração, tá bom de tudo! Boa, vambora, vambora. Senhoras e senhores, completamos, hein? O bonde da ambulância completou, hein? Vamos ver a festa aí, vambora. Ao som de DJ Malboro, inclusive, correndo risco aí, meu Deus do céu, de ser bloqueadas no YouTube. Bora lá, pessoal. Muito obrigado pelo primeiro dia. Foi só o primeiro dia. Vambora! Deixar o funk, um era bonito e o outro...